Fala pessoal, boa noite. O cliente chegou com esse serviço aí pra gente fazer, pra gente fazer uma adaptação. Na verdade é uma redução de 2 polegadas para 1 polegada. O cliente não encontrou essa redução, né? E pediu pra gente estar fazendo aí, dando um jeitinho. Como o registro é de nylon, né? Aí eu também fiz de nylon essa redução aí. Aí a gente começou a fazer a usinagem, fez as medidas tudo certinho ali. Eu vou fazer o outro lado agora, o rebaixo do encaixe. E também vou fazer o diâmetro interno, né? Eu vou te fazer cônico interno, que é para não, quando a água passar, né? Para não ter aquele atrito de voltar a água, né? Na verdade isso aqui é um pulverizador, né? O cliente lá está fazendo redução de custo, ele está fazendo mais adaptações lá. Ele está fazendo, na verdade, um pulverizador, né? Todo caseiro. Ele pegou uma bomba de lava-jato e está fazendo a distribuição lá para passar o veneno. Aí aqui, galera, como é nylon, né? Não deu para fazer enroscado, era pouca parede. Então eu meti ela prensado e passei uma cola Veda-Choque, que era o que eu tinha no momento, né? Não é aconselhável muito a Veda-Choque, só que eu eu quis colocar ela pelo fato que depois que ela seca, essa cola ela fica um aço muito resistente. Eu já fiz outro serviço uma vez com ela, de um retrovisor de um caminhão, e ficou muito top. E depois que ela seca, né, ela vai demorar a secar, a gente dá o acabamento ali, mexe lixadeira e dá um acabamento. Aí o resultado final. E também eu fiz uma peça que é para meter um mangueiro para sair dela e fazer essa outra distribuição aí. No caso ele pediu para fazer um formato de um Y, né? Fazer 3 rabos de tatu e fez esse formato aí, tá pessoal? Esse foi um servicinho rápido aí com um cliente que acompanha nós no TikTok. Um abraço, deixe seu like